A Balmer hoje dispõe de uma linha completa de equipamentos para solda e para equipar esses equipamentos a gente tem a linha de tochas que conseguimos atender desde serralheiros até a indústria de médio e grande porte. Dentro do mix de produto a gente tem tochas MIG e MAG, seca e refrigerada. As tochas TIG, também seca e refrigerada, tochas para mecanização e tochas para linha de robótica. É uma linha completa, desde seus consumíveis mais simples até consumíveis mais complexos, né? Com robustez, com qualidade para atender todo o perfil de cliente.